Imagine você, telespectador. De repente, você pagando 18, 20, 25 reais de água, vem um talão de 300 reais de água. Inacreditável. Você vai reclamar. E as autoridades praticamente não fazem nada e não explicam esse absurdo. O caso ocorreu com a Cláudia, ela que é vendedora, está aqui do nosso lado. Me explica isso, Cláudia. É, eu pagava. É, já tem cinco anos que eu moro nessa casa, sempre paguei 28, de, o mínimo que eu paguei foi 18 reais. Teve meses, como eu não ficava em casa, já cheguei a não pagar nada. Inclusive você trouxe, um relatório trouxe o relatório aqui, dos, dos últimos dos... meses, né? Trouxe aí, o relatório. aí tem aqui, ó. Tem aqui 18,34, 28,64, 25,49, 18,46, 28,94, da faixa aí dos 18 até os 28 reais. Era isso que você pagava? Era isso, era isso que eu pagava. De repente veio um talão de quanto? 300 reais. 300 reais? É, e o próximo agora tá é, três vezes acima. Como assim? Ele falou, ele falou para mim que eu tô usando 3 mil litros de água por dia. Você tem um lava-jato na sua casa? Não. Mora... Você tem piscina na sua Não casa? Não tenho piscina na minha casa. Mora eu e minha filha. Minha filha estuda às 7 horas da manhã, só volta às 6 horas da tarde. Eu saio 8 horas da manhã e volto por volta das 8 horas da noite. E a justificativa da Saniago, qual foi? Que há vazamento. Eles pediram para me chamar um encanador, para o encanador ir lá, olhar. Você chamou o encanador? Chamei um... Encanador credenciado pela Seneago. Inclusive, em 13 dias já tem que eu fui na Seneago, e eles falaram para mim que de lá para cá eu já usei 13 mil litros de água. Que absurdo isso. Uhum. E o, o, o encanador fez para mim o laudo, comprovando que eu não tenho nada, assinou, procurou, ele tem um aparelho de procurar vazamento, não achou. O rapaz da Seneago. Que é o gerente. Você foi até a Saneago. Fui, fui, eu, fui, eu fui nas duas Saneago. foi Fui em uma, falei com uma profissional muito boa, uma atendente muito boa, chama Joyce, que me indicou para vir falar com o Wesley na Seneago do Centro. Vou fazer um desafio com você. Você topa aí comigo na Saneago? Topo. Agora. Vamos resolver esse problema? Vamos resolver agora. Então vamos lá. Então vamos. Estamos chegando aqui na Saneago do Centro com a Cláudia Abdu e vamos buscar uma solução para o problema dela. Vem comigo! Nós viemos aqui até a Santiago e a resposta que nós obtivemos é que o Wesley não pode dar entrevista, mas este caso não ficará assim e nós vamos buscar uma solução.